fofinhas, tudo bom? Hoje eu vou reagir ao vídeo mais criticado que eu tenho neste canal. Assim, não vou dizer que é uma crítica sem razão, é uma crítica aleatória, é apenas haters. Não, assim, realmente eu merecia ser criticada nesse vídeo mesmo. Tem simplesmente quase 600 mil visualizações. Ou seja, as pessoas entram e não querem se inscrever no meu canal, porque uma menina com uma maquiagem daquela falando de maquiagem não faz muito sentido. Oi, gente, tudo bom? Em primeiro lugar, desculpa pela minha voz, fanha, ridícula. Tá mesmo, amor? E essa cara encebada? Meu Deus! O que é essa maquiagem, meu amor? O que é essa maquiagem? Nós temos uma chinelada na cara? Pá, um. Nós temos um iluminador que eu passei simplesmente no rosto inteiro ou isso era óleo? Fica aí uma dica pra você. A cara tá encebada ou é excesso de iluminador? Não sabemos. Temos um delineador que eu simplesmente fiz um tracinho assim. Ficou parecendo um bico de pinguim que vai fazendo assim, fica fininho. Temos o que? Uma boca rosa cintilante. É isso, meu amor. Que maquiagem fantástica. Uma pessoa que entra num vídeo desse, ela fala, eu vou seguir essa menina. Porque ela sabe de maquiagem, entendeu? Eu lembro direitinho que nesse dia eu fiz essa maquiagem. É triste. Eu fiz essa maquiagem especificada, querida, especificamente pra gravar vídeos. Ou seja, eu me dediquei. Eu fiz realmente, eu me dediquei naquilo ali e ficou daquele jeito. Não foi uma coisa que saiu sem querer. Então vamos começar a reproduzir essa maquiagem. Vou prender o cabelo. De base, eu vou misturar a da Kat Von D com a da Maybelline Fit Me. Tá linda minha pele, mas vamos cobrir agora com um belo reboco. Vou corrigir minha sobrancelha também. Na época parece que eu já corrigi a sobrancelha, que ela tá ok, nada de demais. Então até aí tudo bem. Vou usar esse kitzinho, essa duplinha aqui da Louis Ance. Show me an open door. You go and slam it on me. I can't. Uma coisa que com certeza eu não fazia na época era delimitar a sobrancelha com corretivo, porque eu aprendi a fazer isso faz pouco tempo e faz muita diferença no olhar, principalmente em uma maquiagem como essa que eu fiz naquele dia, que era uma coisa bem clean, bem sem exagero. Então é importante fazer o contorno na sobrancelha. Então olha a diferença que já faz no olhar contornar a sobrancelha. Faz muita diferença, não tenha preguiça, faça em casa. Agora eu vou fazer um contorno cremoso, que com certeza eu não fazia na época também, mas que deixa a pele muito mais bonita, eu sou viciada, vocês sabem. Pra isso eu vou usar o corretivo da Natura Aquarela e a paletinha de contorno da Elf. Agora é só espalhar tudo com a esponjinha úmida, sem segredo. Com tudo já bem espalhadinho, esfumado, eu vou selar agora com o pó 01 da Vult nos lugares mais claros e nos lugares mais escuros eu vou fazer o contorno com o Hoola da Benefit. Just to be near you, baby. Heart open, testify. Contornadíssima, agora vem a hora do blush, que no dia eu dei uma bela exagerada. Eu lembro exatamente do blush que eu usei aquele dia. É esse aqui da Hard Candy, deixa eu ver o nome dele, 130. E ele, na verdade, é um bronzer muito iluminado. E ele é mega pigmentado, tem que tomar muito cuidado com ele, gente. Na época, eu usei ele como contorno and blush. Olha, ele tem um efeito meio dourado. Acho que deu de blush. Será que eu ainda fiz chinelada, gente? Será que uma pessoa vai tentar consertar, vai piorar? Agora, no olho, naquele vídeo, eu tô usando só um delineadinho, como falei pra vocês, um bico de pinguim, assim, aqui no final, bem levinho. Hoje eu vou fazer o delineado que eu faço hoje em dia, que eu gosto no meu formato de olho, que é um delineadão. Eu amo. Daí, um trucão bem legal pro seu delineado ficar mais bonito
é você pegar uma sombra clarinha, tipo essa daqui, ó. Vou pegar porque é uma paleta que já tá na minha mão, mas você pode usar qualquer uma. E passa em toda a pálpebra. Pra deixar a pálpebra branquinha mesmo, sabe? Porque deixa o delineado mais pretinho do que ele ficaria, porque dá o contraste com a pálpebra bem branquinha, sabe? O delineador que eu vou usar hoje vai ser esse aqui da Tango, que eu gosto bastante dele. Ele é pretinho e eu acho o aplicador dele muito bom. Tell me that I'm not crazy, not asking for love. O meu na época era tipo isso aqui, ó. Só esse tracinho aqui, linda. Just that you're honest with me, my pride. Delineado feito, agora é hora de colar cílios postiços. Na época eu tava usando um cílios postiço bem de boinha, bem pequenininho, quase não aparecia. Hoje em dia as coisas mudaram. Aqui notamos uma pequena diferença de uns 3 metros de cílio, não é mesmo? Na parte de baixo, gente, eu não usava nada, nada, tipo nada. Aí eu fiquei com mais cara de gripada ainda. Então eu vou passar pelo menos rímel, que se eu fizesse essa maquiagem hoje em dia, eu passaria só rímel na parte de baixo. Agora, gente, é só iluminador e batom. Eu vou usar o meu da Anastasia, que é na cor Forever Young. E daí, gente, obviamente, vamos passar o iluminador no lugar onde ele tem que ficar, que é somente aqui em cima do ossinho, na lateral do rosto, que é pra dar esse brilho quando a gente vira. E esse vídeo, gente, é a prova viva de que o iluminador tem que passar com calma e parcimônia, porque senão fica parecendo que você tá oleosa mesmo. E agora de batom, gente, eu sinceramente não sei que batom era aquele que eu tava usando naquele dia. Era um rosa cintilante, duas coisas que eu não gosto mais, batom rosa e cintilante. Então, pra não tentar fugir muito do tom rosa, eu vou misturar dois batons, que até são bem parecidos, mas é o da Mariana Saad, o Boca Tudo, que ele fica um pouco mais roxo, misturado com esse aqui, que é o 32 da Latika, pra criar um tom de rosa que eu usaria hoje em dia. Aquele tom eu não uso mais. Bom, gente, isso é o mais próximo que eu chego de um batom rosa hoje em dia. As 600 mil pessoas que assistiram o antigo vídeo, por favor, assistam esse agora e vejam como eu mudei. As coisas não são mais as mesmas, graças a Deus. Gente, é isso então. Se você gostou do vídeo, não esquece de dar seu joinha pra mim, que é muito importante. Comenta aqui embaixo se vocês gostam desse tipo de vídeo de recriando maquiagens tensas que eu fiz aqui no canal. Um beijo e até o próximo. Tchau! Só pra encerrar, um antes e depois, e me contem aí o que vocês acharam.